Olá, esse é o Piloto Miller. E aí, Miller? Vamos lá. Ligado só no sol aí, viu? Aí tá esperando o sol, ligado no sol. Tá esperando. Ela aerôba, ele é equilibrado. Entrou um pouquinho e saiu, você viu? É, velho. O parceiro, se cruzar ela aerôba e trava. Daquele jeito aqui. Agora é um pouquinho. Eu que não tirasse para o fundo não.
Show de bola. Ocupado aí. Valeu, querido. Esse é o Miller. Show de bola, hein? Parabéns. E essa máquina aí? Fala um pouco dela pra gente aí. Essa máquina é um Extra 300, 35% da escala real, um H9. A motorização é 120 cilindradas. Show de bola. E os servos são high-tech e o servo do leme JR. Show de bola. Uma máquina fantástica. Muito tanto para bom. voo 3D quanto para voo de precisão. Legal. E o motor é gasolina de posto mesmo ou não? O motor eu uso Avigás. Avigás também. É um combustível com mais octanagem. Ah, entendi. Pô, legal. E é fácil conseguir esse combustível aí? É fácil. É? Aqui em Salvador é tranquilo. Ah, muito bom. Valeu. Parabéns. Valeu, aí. galera. Voa bem pra caramba. Um abraço. Show de bola.